Aguarda, zumbi. O feixe de deslocamento está avançando. Precisamos chegar ao cofre antes que ele seja destruído. Não tem minérios suficientes. Precisa. Você não tem minérios suficientes. Eu sirvo. Por enquanto. Esse. Somos um. Você não tem minérios suficientes. Eu detectei forças Tal'Darin se reunindo perto do nosso Nexus. Temos que nos preparar para o ataque. Espere. Aquelas sentinelas foram abandonadas aqui. Eu vou ativá-las. Elas são muito eficientes em restaurar escudos de guerreiros próximos. Precisas de minhas habilidades. Eu sou... Pronto. Nossos portais agora estão calibrados para transdobrá-las também. Eu estou aqui nas sombras. Muito sábio. Declare sua presença. Somos um. Eu estou aqui nas sombras. Muito sábio. Eu sou frio. Será que precisa? Eu sou o coração escolhido. Somos. Eu sou a voz do eclipse. Nossas forças estão perto do feixe de deslocamento. Temos que prestar atenção e ficar fora de alcance. Nossas forças estão correndo perigo mortal. Leve-as para longe do feixe. Declare sua ordem. Eu estou aqui nas sombras. Eu sei. Por enquanto. Eu passei. Serei da maneira que... Eu estou aqui nas sombras. Eu sou o coração da escuridão. Esse é... É necessário construir mais pilares energéticos. Eu estou aqui. Parece que os cientistas da estação estavam estocando solarita bruta aqui também. Temos que tentar obtê-la. Um campo de força Tal'Darin. Precisamos destruir a fonte de energia para abrir caminho. Eu sou a voz do eclipse. Precisas de minhas armas. Somos um. Você precisa de mais gás vespeiro. Eu estou aqui, mas... Você precisa de mais gás vespeiro. Eu estou aqui. Eu sou o coração da escuridão. Somos um, eu sou a voz. Nossas lâminas. Eu estou aqui, nas sombras. Você não tem minérios suficientes. Eu estou aqui, mas... Ah! Descobrimos mais sentinelas. Vou ativá-las imediatamente. Muito sábio. Nós
Nossas lâminas encontraram o inimigo. É necessário construir mais pilares energéticos. Eu estou aqui. Muito sábio. Hierarca, estou detectando movimentos da frota Tal'Darin. Há várias assinaturas de transportes a caminho das instalações. Prismas de dobra. Muito inteligente. Alarak está ativando as antigas defesas da instalação, usando-as contra nós. Estou aqui nas sombras. Para o ajuste de contas. Estou aqui nas sombras. Vê-la. A base está sendo atacada. Somos um com a sombra. Serei da maneira que visto. A base está sendo atacada. É necessário construir mais pilares energéticos. Eu estou aqui nas sombras. Excelente. E prepare-se.